gente tá aqui para abrir uma surpresa que minha mãe comprou e eu tô muito ansiosa. É sério, gente, a gente não sabe o que tem aqui dentro e a gente resolveu abrir com vocês. Então já deixa o seu like se você ainda não for inscrito, se inscreve aqui no canal. Agora vamos abrir com gentileza, porque essa caixa pode usar pra uma coisa, né? E tem fita aqui, gente. Isso aí a gente ia rasgar, né, a caixa. Não rasga a caixa. Isso aqui é uma dificuldade. Pessoal, a gente tirou todas as fitas e agora a gente vai abrir. O que será que é aqui? Gente! Gente, é um kit de maquiagem! Olha que bonitinho! Tem pincéis, tem esmalte. Tem três cores de... Quatro? Cores de esmalte, gente! Tem pincéis, ó. Pessoal, a gente tirou da caixa. Da caixa. E a gente vai mostrar pra vocês. Um por um, né? Tem esses kit aqui de pincéis. Olha, gente, que bonitinho. E também tem esmaltes pequenininhos. Olha, são esmaltezinhos. Tem verde, bem fofinhos. Tem rosa, tem azul e tem roxo. Também tem. Deixa eu ver o que é isso. Isso é o quê? Gente, eu acho isso aqui... É um batom, né? É, eu acho que é um gloss prateado. Gente, é um gloss. E também tem... Glitter! Gente, tem glitter! Pra botar no rosto, deixa eu ver. Ai, que bonitinho! Tem um roxo. Gente, tem um roxo. E um rosinha! Olha que bonitinho, gente! Também tem uma paleta de sombra. Tem esses gloss aqui, um roxo e um rosa. Um batom, um outro gloss, gente. Sorvetinho. Que fofinho. Dois batons. Dois batonzinhos. Um rosa e um roxo. É, gente, bonitinho. Deixa eu ver. E tem esse negocinho aqui, ó, gente. A gente vai abrir. Tem blush e tem... um adesivinho. É, um adesivinho pra botar no rosto. Então vamos tentar abrir. Já abri. Minha Nossa Senhora! Pessoal, a gente abriu aqui. E aqui tá o blush. Que o gosto tinha quebrado, olha, gente. Que bonitinho. Vem no potinho todo embaladinho. Bem fofinho. E os adesivos que estão aqui. Três. Cadê? Meu Deus do céu, gente. Tem uma fita. Gente, tem... ó, esses adesivinhos bonitinhos. Oh, gente. Tem uma sereia. Uma estrela do mar. Um caranguejo. Um polvinho. Uma concha. Uma concha com uma pérola. É, uma concha. Gente, eu amei. Eu também, gente. Olha que linda. Quanta e tem, coisa. Gente, tem um pra cada. E eu vou abrir. Gente, eu vou tirar do pacotinho. Vamos ver. Como que se abre esse negócio? Não sei. Ah. Como é que se abre? Olha que lindo, gente. Gente, olha que lindo. É muito macio. Tem pincéis de sereia. Tem esses pincéis aqui, ó. É, na verdade tem os pincéis de sereia. Olha que, gente, que bonitinhos. Tem pra passar blush, sombra. E vamos ver se tem mais uma. Gente, coisa o meu pra... é azul. Tem. O de Lorena é rosa. Rosa não. Não, verde. E tem esse picolé que eu vou abrir também. Esse sorvetinho. Abri. Vamos ver, gente. Gente, olha o gloss. Tem um gloss mesmo. Onde que se abre isso? Aqui. Meu Deus. Encontrei. Gente, tem dois gloss, né? Que é gloss que a gente mostrou. De sereia. Um roxinho e um rosinha. Um pra mim e um pra Lorena. Tem os dois glitters. Um roxo e um rosa. Um pra mim e um pra Lorena. Tem uma sombra. E tem esse sorvetinho aqui que é? Como não abre isso
Vamos ver esse sorvetinho aqui, gente. A gente tem uma sombra. É um gloss, só que ele é mais amarronzado, gente. É um gloss? É um gloss. Deixa eu ver. Tem cheirinho! Nossa, gente, tem cheiro de caramelo. Ai, que delícia. Gente, tem cheiro. Tem o blush. Que tem. É bem bonitinho também, aliás. E esses esmaltezinhos pequenininhos. Ai, cadê? Aqui, ó. E tem umas bonequinhas aqui, ó. No a gente tem umas bonequinhas pra explicar aqui. Ó. Isso aqui o quê? Que não abriu ainda. Eu não sei. Vamos abrir. Gente, tem mais coisa ainda. Esse é meu. Ah, não, esse que é meu. A gente não tá entendendo mais nada aqui, mas... Tem esse gloss aqui que eu vou abrir depois e agora eu vou abrir esse batonzinho. Pessoal, a gente abriu... Os batons. Isso daqui, gente, esse daqui a gente descobriu que tem cheirinho. Isso mesmo, gente. Esse tem cheiro de uva e esse daqui tem cheiro de morango. Tem um cheirinho bem bom. Uhum. Gente, eu tirei aqui. E olha, gente, é outro gloss. Outro gloss, né? Gente, olha outro que gloss. Que tá tirado, olha. Cheiro? Uhum. A gente tem esse glossinho aqui, ó. Fofinho. Gente, eu amei. Pessoal, a gente descobriu aqui que nossa mãe falou que foi nossa irmã que deu os pincelzinhos. Nossa irmã Lisandra. Então, muito obrigada, Lisandra. Um beijo pra você. Gente, a gente também vai fazer um vídeo se maquiando com as maquiagens novas. Só com essas maquiagens aqui, gente. Com esse glossinho aqui, bem lindo, essa sombra. Tudo que tá aqui. Dá pra ver, né? Gente, a gente espera muito vocês terem gostado. Eu fiquei muito animada. Eu também, gente. Pra abrir também, eu adorei. Eu também. Tô muito feliz. Tchau. Até o próximo vídeo. E um big love beijos para vocês.